Comunidade Palapaço lamenta a atuação polícia militar. Comunidade Sira a lamentação, né? Relaciona a atuação membro polícia militar para confronto entre jovens Sira e Palapaço. Nebe parte polícia militar car jovem na rua Loriba Quartel Quintalbot, onde há agressão física. Também é Domingos de Santos Lopes, Hanessa porta-voz, russo Ministério de Defesa, no interino Filomeno Peixão, no chefe Estado-Maior, General FF Detel, Major General Leriana Timur, ato forte medida para ocno polícia militar, nebe há agressão física, há solo jovem na rua. De repente, moço, silos parte de segurança, silos parte de segurança. Tu irá unha tene, kata, e o momento, silos parte, se eu usi força usi feminina. Dirige direta usi senhor Manecas. Senhor Manecas era assim como tudo mãe. Então, há usi consegue aquilo para o senhor Manecas. Alô, senhor Manecas. Problema lei, a favor, a tua e te vou tener ali em Bema. Tu lhe macas os letem. Há usi aquilo para então, senhor Manecas fila. Senhor Manecas consegue fila quanto? Moço, e tem força na enhat. Tem força na enhat. E o farrado completo. Moço mãe, nem usa informação ainda. Nem usa informação ainda. Há um colega que vem, América, há um coto. E lá tem botilha, lá tem botilha, lá tem problema botilha. Nem tenta a cara, explica a situação no momento. Mas bem, como força na enhat, lá interessa, lá interessa a minha informação. América, tu que teve, tomou nem fatem. Mão nem fatem e barulho escondo, começa a killer. Oh, se nem milícia outro dia. E nem a mim. Senti a minha comunidade e o bairro de Janeiro, a minha senti lá contente a situação de Janeiro. A minha é problema a situação, Força de Defesa de Timor-Leste também, Força de Defesa de Timor-Leste, a gente luta o Bahia, na São de Janeiro. A minha é problema a situação. A minha, só a cara que há a recomendação, Bahia, parte competente, a tu fonte, a ação disciplinária da Bahia, membro do CNB, mas comete a situação de Janeiro. Tito Francisco Lobato, a nessa vítima, lamenta Tebe, só acto membro polícia militar, né? Nosso processo, caso né, tu ir dalan legal. Ataca mal, harus saya harus saya sila pak guru ni kau beskan ini. Alih tidak ni mah proses sila mai berikan paling kau mang tidak agak ramai tidak. Ini beskan itu buat ni dulu, belur berbi. Dulu di pasir ni markas. Kami tuh ni pas kami saya tambah. Kami hari ni kami kanek pas tuh ni kami saya tambah kita dalam dalam di mana ini. Sim, kalau saya proses Boeing, ni depend si kami, kami akan proses Boeing. Vítima Tito Francisco Lobato, alta ona Rússia Hospital Nacional Guido Valadares, foi em reta suco ponto rua e reulon. No vítima Aniceto continua baixa, tamba condição grave e reconotac. To notícia ne publica, Zemen tenta confirma via telefone, mas bem, comandante Polícia Militar se dá que for comentário. Napoleão Xavier, Zoviel da Costa, Zemen.